Me chamo Mitsuhiro Shinoda, sou de Tóquio. Entreno Jiu-Jitsu em Triforce Jiu-Jitsu Academy, cinturão marrom. Quando tinha 18 anos, empecé Jiu-Jitsu. Eu havia visto UFC na televisão com meu papá. O lutador finalizou muito rápido e facilmente. Me havia emocionado por seu finalista. Por isso, eu decidi entrar no Jiu-Jitsu. Jiu-Jitsu é minha vida e o que tenho que fazer.